Atenção, emissoras. Forma-se neste momento. A super rede de rádios para a retransmissão do programa A Conversa é com a Célio Trindade. É segunda-feira, que maravilha! Atenção, preguiça, show, aqui não! Atenção, fake news, aqui não é lugar pra você também não, aqui é a informação o tempo todo, checada, apurada, pra que você tenha sempre a melhor decisão da sua vida, fundamentada naquilo que é verdade. Eu sou a Célio Trindade, você nem precisa se apresentar, você é a pessoa mais importante do meu trabalho, é por isso que eu tô aqui todos os dias, de segunda a sexta-feira, nesta emissora potente, nesta grandona, pra que você tenha sempre um companheiro que lhe ensine, que lhe informe, que lhe ajude, que você seja o melhor companheiro também do outro lado. Obrigado, obrigado, Maranhão, você cortando as estradas do meu querido estado do Maranhão, na boleia do seu caminhão, eu sou muito mais feliz. Obrigado pela carona que me dá. Brasil! Cheguei, vai começar com quem hoje, Acélio? Segunda-feira, linda, linda, linda. Robin Sharma dizia o seguinte, Acélio, não deixe suas limitações definirem você, meu chapa. Supere-as e torne-se imparável. Robin Sharma dizia o seguinte, não deixe suas limitações definirem você. Dizia não, ele disse, tá vivaço esse cara. Supere-as e torne-se imparável. Robin Sharma é um escritor, palestrante, motivacional e consultor de liderança. Ele é reconhecido internacionalmente por seus livros e programas de treinamento que abordam temas como liderança, autodesenvolvimento e excelência pessoal. Sharma ficou famoso por seu livro que eu recomendo para você. Olha o nome desse livro, anota aí, hein? O Monge que Vendeu Sua Ferrari. Foi lançado em 1997. Repete, não deixe suas limitações definirem você. Supere-as e torne-se imparável. Alô, Brasil. Cheguei! Atenção, rede de emissoras. Está entrando no ar. Programa A Conversa com Acélio Trindade. A Conversa com Acélio Trindade. Jornalismo responsável, moderno e com foco apenas no que é essencial da informação. Programa A Conversa com Acélio. Agora, no seu rádio. Muito bem, vamos começar o programa desta segunda-feira, 26 de junho. Conversando com uma pessoa maravilhosa, doutora Mari Lençóis, do município de Barreirinhas, que está conosco em três emissoras. Começando pela Mix FM 99.5, do meu amigo DJ JP. Tem a nossa querida emissora também do Zé Marina, rapaz, que não chegou a essa rede, nunca mais nos largou. FM Campos Verde 97.5. E ainda estamos na web. Web Rádio Mania BHS aqui de Barreirinhas, do amigo França Júnior. É audiência para todo lado aqui em Barreirinhas. Doutora Maria, aliás, Mari Lençóis, que é um nome muito sugestivo para essa região. Ela é secretária municipal da Mulher e a gente queria dar o nosso bom dia. Seja bem-vindo ao programa Conversa com a Célio Trindade. E começar perguntando para a senhora, tem programa específico aí para a mulher de Barreirinhas? Como é que está essa situação? Seja bem-vinda, secretária. Oi, bom dia a todos os ouvintes. É uma honra estar aqui com vocês. Nós aqui na Secretaria da Mulher de Barreirinhas, né? Primeiro dizer que a Secretaria da Mulher foi reativada na gestão do Dr. Amilca e nós conseguimos trabalhar dentro do PPA, dois programas específicos, né, que são Mulher em Foco e Mulher Viver Sem Violência. O Mulher em Foco, ele cuida de toda a abrangência das políticas públicas para as mulheres, tanto na educação, na saúde, no desenvolvimento econômico das mulheres, né. Então, nós, da Secretaria da Mulher, que somos uma secretaria de articulação, nós articulamos junto com as demais políticas a inserção das mulheres dentro das políticas públicas, né? Então, nesse âmbito, a gente cuida principalmente, além de estar em diálogo com todas as secretarias, né? Cuidamos de parcerias externas e também da parte de desenvolvimento econômico para as mulheres, né? Fazendo com que essas mulheres, elas tenham um melhor desenvolvimento na sua parte de empreendedorismo, de associativismo, cooperativismo, através de grupos produtivos,
que nós acompanhamos e incentivamos também a criação através da Feira da Mulher Empreendedora, que é um projeto que é da gestão, mas que a secretaria articula junto com as demais secretarias, né? A parte de capacitação, que nós trabalhamos em conjunto com a Sala do Empreendedor, com a Secretaria de Desenvolvimento Social. Então, assim, a Secretaria da Mulher, que foi uma proposta de gestão, de governo do nosso prefeito, foi reativada com esse foco de dar maior visibilidade às mulheres do município, né, contemplando essas mulheres em sua integralidade em todas as políticas públicas municipais e articulando também junto com a Secretaria de Estado e agora com o Ministério da Mulher em Brasília, né, com a nossa querida ministra Cida Gonçalves. E também temos dentro da nossa gestão o Mulher Viver Sem Violência, que trabalha toda a parte de prevenção, enfrentamento e combate à violência contra as mulheres. Nesse âmbito, a gente tem o nosso Centro de Referência e Atendimento à Mulher em Situação de Violência, o CRAM, que trabalha justamente pelas mulheres que estão, acolhe as mulheres que estão em situação de violência, né, que estão passando por algum tipo de violência doméstica ou intrafamiliar, e também orienta, faz palestras, campanhas, estamos sempre ali trabalhando na prevenção para que esses casos não venham ocorrer, né? Nesse caso, a gente, dentro do CRAM, a gente tem uma advogada para fazer toda a orientação jurídica das mulheres, principalmente com relação a todas as questões de violência, mas também a parte de partilha de bens, a parte de pensão, né, de alimentos. Temos a psicóloga, que faz também a orientação e o acompanhamento dessas mulheres, fortalecendo a sua autonomia para que elas possam se entender dentro dos seus contextos. E temos a assistente social, que faz todo o levantamento e busca fazer um apanhado das garantias. Excelente trabalho. Senhoras e senhores de todo o Maranhão, nós estamos conversando com a senhora Mari Lençóis, ela é secretária da Mulher do município de Barreirinhas. Secretária, no início a senhora conversou aí conosco a respeito do Mulher em Foco, e aí me chamou a atenção a questão do empreendedorismo. Eu queria perguntar, já que Barreirinhas faz parte dos Lençóis Maranhenses, é uma cidade super, hiper turística aqui do estado do Maranhão, como é que vocês conectam esses ensinamentos, sobretudo essas oficinas de empreendedorismo, conectam com o turismo, para que essas mulheres também obtenham, do fato de Barreirinhas ser turística, alguma renda extra? Existe essa preocupação, secretária? Sim, com certeza. Na verdade, assim, as mulheres estão muito contempladas, né? É a nossa proposta de gestão, e as mulheres estão muito contempladas em todas as pastas. Na parte do empreendedorismo, nós temos uma parceria forte com o SEBRAE, né, que é nosso parceiro aqui junto, mas também o nosso prefeito aderiu ao programa do SENAI, né, do Sistema S, para que pudesse trazer capacitações para as mulheres, né? E aí, com a Sala do Empreendedor, a gente também fortalece essa parte de capacitação, e a Sala do Empreendedor, que trabalha junto com a Secretaria de Turismo, ali na Secretaria de Turismo, tem inclusive o Centro de Artesanato de Encantos e Amores, que fica lá no aeroporto. Lá já tem toda uma estrutura montada e mantida pela prefeitura, onde as mulheres podem trabalhar expor os seus trabalhos do artesanato, né, de toda a parte de produtiva da cadeia do turismo, né, a parte produtiva relacionada ao turismo. E aí a gente tem também as capacitações diversas, nós já fizemos, por exemplo, junto com a Sala do Empreendedor e o SENAI, uma capacitação de cozinha criativa para que as mulheres fizessem o máximo uso das culturas locais, tipo do nosso buriti, do nosso murici, entre outras coisas. Também tivemos cursos, agora há pouco a gente encerrou um curso com o SENAI de peças de costura, né, básico em costura, para as mulheres. Elas aprenderam, optaram por aprender a fazer maiôs e biquínis e tal, que não deixa de ser também uma interligação com o turismo, além das formações que a gente traz junto com o SEBRAE de empreendedorismo mesmo, aprender a empreender e toda essa parte que envolve a
a inserção das mulheres nesse mercado mais voltado mesmo para o pensamento do empreendedorismo. Além, lógico, nós temos também as questões junto com a economia solidária, trabalhando a parte das mulheres rurais, trabalhando junto com a Secretaria de Meio Ambiente e Secretaria de Agricultura, que trabalha com essas mulheres, o fortalecimento, né? Nós temos lá a Secretaria de Agricultura, que trabalha muito forte com isso, que também não deixa de abastecer a nossa cadeia turística, no caso de bares e restaurantes. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Entrevistas. Muito bem, foi um prazer recebê-la aqui no programa Conversa com a Célio Trindade, que está muito forte aqui no município de Barreirinhas, pela Rádio Web Mania BHS, do amigo França Júnior, pela FM Campus Viz 97.5, do Zé Marina, Mix FM, do amigo JP. Muito obrigado pela atenção da senhora, secretária, e parabéns pelo trabalho que está sendo desenvolvido aqui em Barreirinhas, pela preocupação do governo aí do prefeito doutor Amílcar Rocha, e, obviamente, acabei de conhecer a senhora. Prazer, viu? Sentir firmeza nas suas palavras. Acho que o trabalho está sendo bem feito, só pelo que a senhora está me dizendo aí. Parabéns, muito obrigado mais uma vez, secretária. Muito obrigada, a gente agradece. Eu queria aproveitar o espaço e pedir para as meninas que estão nos escutando e os meninos que são em prol da nossa luta, que pegassem uma canetinha aí para anotar o nosso número de contato, nosso endereço e a nossa rede social. Nós estamos na Avenida do Carnaubal, na frente do Montelo Construções. Lá as mulheres podem ter todas as informações, inclusive cadastrar para cursos, entre outras coisas, né? Inclusive nas questões de orientação para os casos de violência. Nosso número é 8865-6472. Pode ligar nesse número, a gente passa as informações. E a nossa rede social é CEMU, SEMMUBHS, é o nosso Instagram. Lá vocês podem ter uma noção mais ou menos dos nossos trabalhos, né? E, lógico, siga as redes sociais da Prefeitura de Barreirinhas. Muito bem, conversamos com a secretária Mari Lençóis, direto do município de Barreirinhas, aqui no programa A Conversa é com a Célio Trindade. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Vamos agora para a região de Itapecurumirim, de onde fala o repórter Cristiano Dias. Cristiano, que assunto é esse? Sujeito foragido da justiça. Imagine, olha, há 23 anos, deu uma vacilada daquelas. Depois de 23 anos, o cara acha que, né, não está mais lá, não tem o registro. Sabe o que ele foi fazer na região de Itapecurumirim? Ele foi participar de uma audiência sobre disputa de terras no Maranhão. Quando quem estava lá na audiência perguntou qual o seu nome, ele disse: fulano de tal dos Anzóis, por favor, seu CPF, seu fulano de tal dos Anzóis. Aí ele, tal, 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 o sistema automaticamente apresenta quem é você dentro do site da justiça. Sabe o que deu para ele, meu amigo? Não vou dizer não. Quem vai dizer é Cristiano Dias, direto da região de Itapecurumirim. Fala, Cristiano. A Polícia Civil do Maranhão prendeu chapadinho um homem não identificado que estava foragido da justiça há mais de 23 anos. Ele é acusado de ter praticado um latrocínio em outubro de 2000. O homem foi localizado quando retornou à delegacia para uma audiência de custódia, onde envolvia a disputa de terras entre os seus parentes. Após uma pesquisa no sistema da Polícia Civil, foi descoberto a condenação e que ele estava foragido desde então. Segundo a Polícia Civil, a vítima foi morta com um tiro no peito após ter sido roubado pelo suspeito. O caso aconteceu em Itapecurumirim. Na época, o homem chegou a ser preso, julgado e foi condenado a 20 anos de prisão em regime fechado. Entretanto, por ter sido preso preventivamente, ele foi liberado e fugiu para o povoado Roça Velha, zona rural de Santa Quitéria do Maranhão. A Polícia Civil entrou em contato com a primeira vara de Itapecurumirim, que confirmou as informações aos policiais e validou o mandado de prisão. O processo estava desde 2001 sentenciado e sua execução ficou suspensa devido ao réu estar foragido desde a época. Após ser detido, o homem foi encaminhado ao sistema penitenciário de Chapadinha, onde ficará à disposição da justiça. Com informações de Itapecuru e região, Cristiano Dias para o programa A Conversa é com a Célio Trindade. Programa A Conversa é com a Célio Trindade.
Muito obrigado, Cristiano Dias, direto da região de Itapecurubirim. Graças a Deus, esse sujeito vai aí poder cumprir a pena dele a partir de agora, se ainda não prescreveu. Ainda tem essa, né? A lei brasileira é cheia. Eu não chamo de brecha, como diz no ditado comum, no palavreado coloquial. Eu chamo de cratera, meu amigo. 23 anos, se for, inclusive, o pior dos crimes, que é o homicídio, isso aí já tá fora. Infelizmente é assim, viu, Cristiano? Grande abraço, obrigado por sua participação mais uma vez e boa semana para você aí na região de Itapecurumirim. Vou agora dar um pulo bem aqui, eu já estou aqui pela Líder FM na cidade de Balsas, o meu amigo Adonis Rodrigues, porque eu quero falar de vacina. Gente, aqui em Balsas nós continuamos com um índice baixo de vacinação, inclusive de um negócio que é bem simples, mas que pode complicar, sobretudo na vida dos idosos, que é a gripe. Nós precisamos levar os nossos filhos, levar os nossos idosos e a nós mesmos aqui de Balsas para os postos de saúde para vacinarmos. E aí você leva a carteirinha para dar uma atualizada, para ver no seu filho, por exemplo, que é criança, o que é que está faltando, o que é que ele ainda não tomou, será que é só a vacinazinha ali da gripe, no caso do idoso? Que vacina está faltando na carteirinha do seu filho, por exemplo? É bom a gente cuidar disso, porque se nós estivermos protegidos quando esses vírus nos encontram, é muito bom, gente. A resposta imunológica é maior, é mais forte, e sobre isso a gente ouve agora a nossa a coordenadora de Vigilância Epidemiológica aqui do município de Balsas, a senhora Liana Maria Santos. Ela vai nos dar um alerta, atenção você que está comigo aqui pela Líder FM, para nós ligarmos assim o alerta e corrermos para os postos de saúde aqui de Balsas. Com as senhoras e com os senhores, senhora Liana Maria Santos. Todos os públicos, né, estão passíveis de adoecer, de gripar, né? Nós ainda, as pneumonias, por exemplo, o hospital regional tem crianças internadas e a criança com pneumonia, pneumolite, ela começa com uma gripe que vai evoluindo. Então, se essa criança tem as vacinas em dia, que a gente tem vacinas ofertadas na rotina que protege com relação a algumas pneumonias. Então, a população precisa levar. Quando a gente vai analisar cobertura vacinal de vacina por vacina, Balsas permanece também com baixíssima cobertura no primeiro ano de vida e até 5 anos de idade. Então, o que fazer para melhorar isso? É só levar o filho para vacinar. Todas as unidades básicas de saúde têm porta aberta e você pode levar sua criança para vacinar. Então, essas unidades, a criança fica internada 10 dias para fazer o tratamento de uma pneumonia. Aí ela corre o risco de evoluir, né? E nós não temos uma UTI pediátrica no nosso município. Então, a criança complicando, ela vai ser regulada para outro município. Então, a população, os pais, é um alerta para a nossa população, para a gente proteger nossas crianças, principalmente, e os idosos procurar a unidade de saúde, ou os responsáveis por eles procurar a unidade, que a gente continua vacinando de casa em casa, continuamos vacinando os acamados, é só procurar a unidade básica de saúde. Muito obrigado, doutora Liana Maria Santos, ela é coordenadora de Vigilância Epidemiológica aqui do município de Balsas, que está conosco todos os dias pela Líder FM. De Balsas, eu estou indo agora para Timon, falar do resultado da Operação Impacto, que está sob o comando do tenente-coronel Jairo Xavier, que está no comando da CPAI-4, que engloba aí vários batalhões: Timon, Caxias, Codó, Coroatá, Coelho Neto. E só em Timon, essa Impacto, resultado de 2023, num período de 9 a 18 de junho, olha o período como é curto, 105 armas apreendidas, 379 pessoas conduzidas para grade, 216 veículos recuperados, resultados de 2023. Isso é o geral, desculpa. O do período é 10 armas apreendidas, isso agora corrigindo, tá? 5 traficantes presos, 11 veículos recuperados, 27 pessoas conduzidas. Repito, estou corrigindo a minha informação. O resultado geral de 2023 é 105 armas apreendidas, 379 pessoas conduzidas, 216 veículos recuperados. Timon, agora no período de 9 a 18, 10 armas apreendidas, 5 traficantes presos,
11 veículos recuperados, 27 pessoas conduzidas. Beleza? Sabe quem a gente vai ouvir agora? O nosso tenente-coronel Jairo Xavier, falando nesta segunda-feira como é que vai ser esta semana, como é que o trabalho procede agora. Com vocês, Jairo Xavier. Bom dia, meu estimado amigo Acélio. Bom dia, meus amigos de Codó. Pois é, Acélio, nós estamos aqui dando prosseguimento nas operações determinadas aí pelo Governo do Estado, pela Secretaria de Segurança e pelo Comando Geral da Corporação. Estamos com uma intensiva nesses últimos dias no município de Timó, né, em razão da incidência, né, de crimes, principalmente contra a vida. Conseguimos já obter resultado, estancando a série que teve um pico agora no início de junho. E graças a Deus já estamos aí há 12 dias sem ocorrência de homicídio. Os números bem expressivos, né, além daquele CAD que eu encaminhei, só ontem, a guisa de conhecimento, nós tivemos aí duas armas de fogo e mais 8 veículos recuperados em Timó. 3 veículos e 5 motocicletas. E hoje cedo já começou, já deu arma de fogo, prisão de assaltante, é isso. Então, a mão pesada do Estado, né, atuando lá na região de Timó. E nos próximos dias, tão logo se encerra essa intensiva em Timó, nós vamos prosseguir pela sede dos batalhões do CPA-4, né, como Codó, Caxias, Coelho Neto e Coroatá. De acordo com a análise aqui dos nossos dados estatísticos, nós vamos... A próxima cidade será aquela que estiver apresentando aí os maiores índices. E com certeza nós vamos cobrir toda a região, auxiliando, né, os comandantes locais nessa empreitada do Governo do Estado de transmitir, né, a sensação de segurança a toda a população. Muito obrigado ao tenente-coronel Jairo Xavier, comandante do CPA-4, todos os batalhões dessa região, Timon, Caxias, Codó, Coelho Neto e Coroatá, sob o comando dele. E aí, excelente trabalho concentrado ali em Timó. Depois isso vai se expandir para os demais municípios, tá certo? Vamos para o nosso primeiro intervalo comercial dessa segunda-feira. Eu volto já com muito mais informação, coisas que você precisa ouvir para ter uma semana legal. Tá beleza? Tá combinado? Volto já. Atenção, emissoras, para o intervalo. A conversa é com Acélio Trindade. Volta já. Coisas que simplesmente combinam. Preto e branco, camiseta e tênis, jeans e jeans. Eu e você. Nesse Dia dos Namorados, presenteie quem você mais ama com o Armazém Paraíba. Opções de roupas, calçados e acessórios para vocês arrasarem juntos. Tudo em até 10 vezes sem juros no cartão Paraíba e em 12 vezes nos demais cartões. Dia dos Namorados, Armazém Paraíba. Não há combinação mais perfeita que essa. Bloquearam a internet, amor! Oh, pelo amor de Deus, minha senhora, coloca minha internet de volta. Segunda-feira eu juro que pago. É porque eu perdi a fatura. Aí depois eu fiquei sem dinheiro. Como é que envia? Você tem internet? Não passe mais por isso. Mais uma vez a FlashNet sai na frente e agora lança o aplicativo da Flash, que com ele você vai ter acesso à segunda via de fatura, à liberação por confiança, que nada mais é do que a promessa de pagamento. Você vai poder também fazer a abertura de chamado, além de poder também visualizar o seu plano de internet. E aí, falta o que para você entrar para melhor? Só vem! Todo mundo quer uma chance de faturar uma graninha extra. Comprar sua casa própria, trocar de carro ou fazer aquela viagem inesquecível. Só na Brasil Esportes você concorre a prêmios de até 300 mil reais. É isso mesmo, 300 mil reais pra você mudar de vida. Brasileirão, campeonatos europeus, UFC e muito mais te espera. Acredite no seu palpite e aposte com responsabilidade. Brasil Esportes, esporte é tudo. No São João da Alegria da Liquigás, você tem o melhor call center, a melhor entrega e o que não falta é promoção, seu! É isso mesmo, negada! A promoção pediu, ganhou, continua! Peça agora o seu gás no 0800-704-1949 ou no WhatsApp 98258-3333 e receba o seu brinde na hora! Não tem sorteio! São vários modelos, tamanhos e cores pra você montar a sua coleção. Rede Liquigás FC, o melhor São João com alegria, sempre perto de você. Quando foi que você chegou à conclusão
de que investimento não funciona. Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza. Olá, mulheres! Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde para prevenir possíveis doenças. E para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade, agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena. A Rádio Imagem chegou nas regiões locais, oferecendo serviços exclusivos, usando tecnologia de ponta e oferecendo aos seus pacientes uma saúde de qualidade. O Centro Médico Rádio Imagem é o mais moderno em diagnóstico por imagem. Excelência em tudo o que fazemos, em um ambiente amplo e confortável. Profissionais especializados, os diagnósticos são precisos e com alta tecnologia. O Centro Médico Rádio Imagem oferece mais de 30 especialidades médicas. Atendemos mais de 10 planos de saúde e somos pioneiros em todo o estado em oferecer o exame de angiotomografia com bomba injetora de contraste. O setor de radiologia funciona 24 horas por dia, de domingo a domingo. Agora oferecemos também um espaço com lanchonete, onde os nossos clientes podem ficar à vontade e tomar um delicioso café. Rádio Imagem, mais que uma clínica. Um centro médico. Na Sonha Variedades, o mês de março está repleto de novidades e preço baixo de verdade. Aqui tem de tudo. Brinquedos de várias marcas, modelos, cores e estilos. Artigos para presentes ou uma seção completa de utensílios domésticos. Na loja Sonho do Bebê, roupas e calçados em geral. O seu filho vai arrasar. Na seção de papelaria, material escolar e de escritório. Com preço imbatível. Dividimos suas compras em até 6 vezes sem juros nos cartões. Tá esperando o quê? Venha pra Sonha Variedades e economize pra valer. E não esqueça de acessar o nosso Instagram, @sonia.variedadesoficial, e fique por dentro de nossas novidades. Sônia Variedades, um verdadeiro mini shopping, sempre com você. Rua Afonso Pena, Centro. Há 22 anos, a FC Motos vem realizando sonhos, oferecendo sempre as melhores condições e facilidades, buscando sempre o melhor para o seu cliente. Somos referência em qualidade na prestação de serviços. Vá agora mesmo a uma das nossas unidades. Aqui você encontra os melhores preços em peças e técnicos qualificados pela fábrica. Não perca tempo, venha para melhor. Quem compara, compra Yamaha. Yamaha é na FC Motos. Codó, Barra do Corda, São Luís e Floriano, Piauí. Seu amor, já deu a dica. O presente perfeito para o Dia dos Namorados está no Paraíba. Smartphone Samsung A04e 64GB, até 10 de R$ 89,90 sem juros. Smartphone Samsung A04s 64GB, até 10 de R$ 94,90 sem juros. Smartphone Samsung A14 128GB, até 10 de R$ 119,90 sem juros. E muitos outros presentes na loja, no site e no aplicativo. Entendemos a sua necessidade. Estamos há mais de 20 anos conectando a população de Codó, Timbiras e quilômetro 17 à internet. Na Caweb, você faz o seu plano de 50 a 1000 megas e diz como quer pagar. Planos que vão atender desde a sua residência ao seu negócio. Temos o melhor suporte disponível a você, cliente amigo, de segunda a sábado, de 7 às 18 horas. Entre em contato conosco agora mesmo pelo número 0800 099 0202 ou pelo nosso WhatsApp 98169 7800.
Caweb. Quem usa, aplaude. Caweb, o melhor provedor da região. Caweb, a sua melhor escolha. São João da Construção na Gabriela. Arrasta o pé pra cá. Revestimento Bali Bege, Ariely 37x59 por apenas R$29,60. Piso cerâmico Florence HD Ariely 54x54, R$29,60. Revestimento Dover Ariely 36x58, somente R$27,90. Porcelanato Reale Polido 94x94, Cerebras por apenas R$99,90. Aproveite o São João da Construção Gabriela e venha conferir essas e muitas outras ofertas. Pré-vestibular Infinity Codó. A sua preparação com excelência para os principais vestibulares do Brasil. Aulas 100% presenciais. Turma exclusiva para medicina. Turmas manhã, tarde e noite. Temos descontos para alunos da rede estadual e para a sua nota do Enem. O Infinity também prepara você para concursos públicos. Nossa turma de conhecimentos gerais está com inscrições abertas. Não espere o edital sair. Se prepare com antecedência. Infinity Pré-vestibular Codó. Educação com excelência para grandes conquistas. Avenida Maranhão, número 600. Contato pelo 999-8444-7241 ou pelo Instagram, @infinityvestibular. É pra comprar barato, é pra levar tudo. Promoção fechamento, Lojas Tropical. Fogão 4 bocas, milha moderato, R$649 à vista ou 59 mensais. Smart TV Sep Roku 32 polegadas LED HD, R$1.299,90 à vista ou R$169,90 mensais. Refrigerador Consul CRD 37, R$2.799 à vista ou parcelas de R$299 mensais. Smart TV Samsung 32 polegadas LED HD, R$1.399,90 à vista ou parcelas de R$179,90 mensais. Refrigerador Consul CRA 30, R$2.549 à vista ou parcelas de R$259 mensais. Promoção, fecha meta, Lojas Tropical. Lojas Tropical, mania de preços baixos. Já estamos de volta. Já estamos de volta. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Estamos de volta, segundo bloco rapidinho aqui. Mandar um abraço para quem tá conosco aqui pelo 981907660. Tem bronca aí? Tem. Manda alô, pessoal. Vamos lá, senão o pessoal me deixa doido na rua. Bom dia, meu amigo Acélio. Aqui é o Alexandre, da rua 19 de abril. Estou aqui ligado no seu programa. Alô, Alexandre. Obrigado, meu irmão, pela gentileza de todos os dias. Aí na rua 19 de abril, só dá programa Conversa com Acélio Trindade. Onde, Acélio? Codó, tá? Pela FCFM. Quem também tá conosco aqui pelo 981907660 é o Toninho, rapaz. O Toninho tá na rua Viana, diz que tá trabalhando, mas... Aí, Acélio, bom dia, é o Toninho. Também tô ligado aqui na conversa com a Célio Trindade aqui na rua Viana, viu? Manda um alôzão pra nós aqui. Todo dia eu tô ligado aqui, moço. Não trabalho aqui, mas tô ligado. A conversa é com a Célio. Falou? Um abraço pra nós. Olha, se vocês souberem o quanto o Toninho bandeca mesmo, Toninho é meu primo, tá? Meu irmão, aí se quando nós dois sentamos na mesa, a disputa é grande. Grande Toninho, grande abraço, meu irmão, todo o pessoal da Rua Viana. Meus sinceros agradecimentos por esta audiência. Pessoal aqui do Mercado Central também, tô passando agora no Mercado Central, o pessoal tá cobrando, a Célio, estamos aqui com a caixa de som a todo volume. Agradeço, essa história de estar na FCFM agora... Tem que ter alô todo dia, porque senão o pessoal me deixa doido. Muito bom, obrigado, rapaziada. Deixa eu lembrar aqui também, tem uma outra pessoa aqui. Ah, Pedro do Rosário. Só um instante. Bom, além de Codó, a gente também está com o pessoal cobrando alô pelo 981907660. Aqui em Pedro do Rosário, que está comigo pela Rádio Web Sucesso do meu amigo Jota Maranhão. Tem gente pra caramba em Pedro do Rosário que nos ouve todos os dias, rapaz. Deixa eu ver uma lista aqui de Pedro do Rosário. Ó, seu Joca, seu Pacheco, Chico Pinto na Rua Dois Irmãos, o Chicão aqui da Rua São Francisco. E eles têm família também no Pará, lá na Tailândia. O Deco, o Carlos, que mora no Central Park. O Deco mora na Tailândia, que é Pará. Na Rua da Castanheira, eles ouvem o programa todos os dias pela Web Rádio Sucesso. E seu Joca tem mais um alô pra pedir aqui, que ele disse, rapaz, bota aí, bote. Opa, Marcelo Tindrade, bom dia, meu irmão. Eu quero ter mais um ouvinte aqui pra te dar um bom dia. É Pirroz na rua Galdino Reis. Então, um grande abraço também pra seu Pirroz.
aqui na rua Galdino Reis, que está conosco pela Web Rádio Sucesso. Gente, grande abraço, muito obrigado pela audiência de vocês e pelo carinho. Quem é? Maluco Pedra? Pedra na Santos Dumont. Maluco Pedra na Santos Dumont, esse também não perde. É o rádio ligado direto, Zizi? Direto. Muito bom, obrigado, viu, pessoal todo. Ele dizendo, Maluco Pedra. Acima de tudo. Credibilidade, é isso aí. Grande Maluco Pedra, grande abraço, meu irmão. Fechou, produção, de alô? Fechou, porque senão o programa fecha também, aí a panela não ferve, a mulher me bota pra fora de casa, fica difícil, né não? Vamos lá pra notícia. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Entrevistas. Seguindo com o nosso programa nesta segunda-feira linda, eu recebo hoje com muito prazer Mãe Janaína, esta que está mantendo a tradição de mais de 60 anos, criada por Mestre Bita do Barão, nosso saudoso umbandista. E graças a Deus essa tradição está sendo mantida aqui no município de Codó com muito fervor, com muita garantia e dedicação. Mãe Janaína, seja bem-vinda. Quero começar perguntando, tem festejo este ano em 2023 no município de Codó ou não? Parou tudo. Seja bem-vinda. Bom dia, Célio. Bom dia a todos que estão me ouvindo. Tem sim festejo e se Deus quiser será um festejo forte, com muita gente, com muitos convidados, com muito axé, porque nós vamos fazer uma festa bonita, que essa festa é uma festa tradicional, que vinha pelo meu pai e hoje estou levando esse legado, porque sabemos que a nossa cidade precisa, a nossa cidade tem nome e devemos ao Mestre Bita, e não podemos deixar acabar e nem morrer essa cultura, esse legado que ele deixou. Eu entrevistei muito o Mestre Bita ao longo da vida, inclusive trabalhamos juntos pela Liberdade FM durante muito tempo, e ele sempre trazia a questão da novidade a cada festejo. Ele sempre tinha uma coisinha a apresentar, uma coisa nova, e eu vejo que a senhora pegou esse DNA também, esse cromossomo de Mestre Bita está na senhora. Tem novidade para esse ano, Mãe Janaína? Temos novidade, temos muitas pessoas de fora que vão vir, celebridades, pessoas que vão fazer a documentários e vão estar durante esse festejo. Temos uma cantora bem famosa que vai vir também. Enfim, nós temos vários convidados de fora. A nossa festa, graças a Deus, é uma festa tradicional. Os hotéis já estão começando a lotar. A nossa casa, já estamos esperando muita gente. E se Deus quiser, vai ser uma festa bonita, uma festa com muita gente, com paz. Quero convidar principalmente esta população codoense que sempre esteve com a gente ali, nos prestigiando, recebendo aquela força, aquele axé, porque eu tenho certeza que essa vibração do meu pai, dos guias, continua na nossa casa. E todos que estão nos ouvindo serão os nossos convidados. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Entrevistas. 12 a 19 de agosto, este ano será o festejo, e eu pergunto para a senhora, ao longo dessa semana, que obrigações já estão projetadas, planejadas? Nós temos, cada dia nós fazemos uma obrigação a um santo diferente, por isso que fazemos aos santos e orixás. Mas durante toda essa semana, nós vamos ter também algumas ações sociais, como a distribuição de muito brinquedo, cesta básica, vamos também distribuir 1000 refeições para a população codoense, e sem falar que cada dia nós fazemos a obrigação a um santo. Nós abrimos com Oxalá, que é a nossa abertura, aí vem Xangô, temos Cosme Damião, temos Ogum, o cruzamento, que é da linha branca com a linha da esquerda, a linha de caboclo, que é São Sebastião. Na quarta-feira vamos distribuir também uma tonelada de frutas. E na quinta-feira temos o pessoal do Dr. Fritz, que vão fazer uma cirurgia espiritual. Quem quiser pode vir, que vai receber essa cirurgia, vai fazer, eles vão estar ali fazendo todo esse trabalho. Na sexta-feira vamos ter apresentações de Bumba Meu Boi, temos a Maioba, Mimo de São Jorge e outras atrações. Enfim, a nossa festa dos Santos e Orixás é uma festa tradicional, é uma festa que você sabe que há muito tempo meu pai na cidade faz essa cidade aqui movimentar pessoas de fora do Brasil, e nós queremos continuar este legado porque é uma história bonita, é uma história dele e que não pode morrer e não podemos deixar acabar de jeito nenhum. Obrigado pela presença da senhora nessa segunda-feira aqui no programa Conversa é com a Célio Trindade, e eu queria só parabenizá-la pelo belíssimo documentário do Paulo Vieira na GNT, viu? Muito bom. Inclusive, vamos
quase certeza que ele vai vir, porque eu estive com ele agora há pouco, semana passada, e ele está só me confirmando a sua presença aqui na nossa festa. Então vamos pedir que dê certo para que ele venha também. E eu quero convidar todos que estão me ouvindo, não precisa convite, o convite já estou fazendo aqui mesmo, ao vivo. Você que está nos ouvindo, você que realmente é uma pessoa que tem simpatia pela nossa religião, pelos orixás, que também quer vir receber um axé, você pode vir, que será bem-vindo, bem recebido. Eu estou para atender, estou ali para lhe receber de braços abertos. É isso, muito obrigado, valeu, conversamos com Mãe Janaína. Ela que vai fazer esse festejo maravilhoso a partir do dia 12 de agosto até o dia 19. Obrigado, Mãe Janaína. Obrigada a você, Célio. Um abraço a todos e muito axé. Maravilha, obrigado, Mãe Janaína. Bom festejo, de 12 a 19 de agosto. Codó é famosa no mundo inteiro pelo seu sincretismo religioso. O que é isso? Nós nos respeitamos. Nós evangélicos, nós católicos, nós umbandistas, nós do candomblé. É isso que é o sincretismo religioso que eu tanto gosto. Beleza? De segunda a sexta-feira, o seu encontro com a informação séria é aqui. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Chap, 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 chap. Que é isso, Célio? Rapaz, eu tô na pia hoje. Eu tô com detergente da marca Econômico, que o cheiro é uma maravilha. O resultado é melhor ainda. Chap, chap, chap. Quando a mulher me bota na cozinha, meu irmão, na pia, eu só vou pro detergente Econômico, que o negócio é mais ligeiro. Ele resolve mais rápido e eu vou logo direto para terminar logo e, ó, vazar. Porque senão ela me pega e passa o dia todo na pia. Olha, enquanto não terminar essa barra de sabão econômica aí, tu não sai daí. Minha filha, o que foi que eu fiz dessa vez, neném? Tenha piedade. Um abraço, minha querida esposa, dona Rita. Grande abraço. Tô brincando, hein? Guarda esse cabo de vassoura, minha filha. Eu tô falando dos produtos da marca Econômico, limpadores perfumados, álcool líquido em gel, água sanitária, limpadores de cerâmica de pedras, amaciantes, desinfetantes, multiuso, limpa alumínio e muito mais. Aqui é Dalvina Braga, de São Félix de Balsas. Dalvina Braga, Rodrigo do Cartório, aqui a Célio. A mulher exige que seja produto da marca Econômica. É detergente, é sabão em barra, tudo ela olha logo a marca. A Clarice Botelho, na casa dela em São Félix de Balsas, jamais, produto algum. Ela só quer o melhor, aquele que está em 17 estados brasileiros, no Norte, no Nordeste, em todo o Maranhão. Obrigado, Clarice. Obrigado, São Félix de Balsas. Obrigado, Codó. Minha esposa, hoje, quando eu chegar, eu vou dar uma lavada nessa pia aí. A senhora vai ver, minha filha. A senhora vai ficar contente. Vou com detergente, sabão em barras e em pó. Tudo, tudo, tudo. Econômico! Os amaciantes de roupas Econômico são fabricados com o carinho que toda a sua família merece. Sua fórmula exclusiva deixa os tecidos incrivelmente perfumados e macios. Os amaciantes Econômico contam agora com cápsulas de perfume em todas as versões da linha, proporcionando uma perfumação agradável, mais intensa e prolongada nas roupas, proporcionando também o cuidado que a sua família merece. São 6 versões que apresentam perfumes tão envolventes que a sensação de carinho e cuidado com as roupas ficam por muito mais tempo. Estamos falando de amaciantes de roupas Econômico. Educação é o tema. Com Rosina, bem-vindo. Está na hora da nossa colunista de educação, professora mestra Rosina, bem-vindo, falando de um assunto que interessa ao Maranhão todo. Você sabia que a gente tem 909 obras só aqui no nosso estado, paradas, iniciadas ali entre 2007 e 2016, Codó tá cheia delas. 152 escolas ali na área infantil, 223 na turma do ensino médio, mais de 200 quadras poliesportivas paradas no Maranhão todo. Aí o Camilo Santana veio na semana passada ao Maranhão e disse que vai deixar rolar aqui no estado mais de meio bilhão de reais. Professora Rosina vai dar esses detalhes para a gente dar continuidade e finalizar essas obras. Dinheiro do FNDE, acredito eu. Mas eu vou deixar todos esses detalhes para a nossa colunista de educação, e isso vale para o Maranhão todo.
Inclusive, ela vai dar um destaque à Codó, que tem muitas dessas obras. O que é que vai acontecer com as obras de Codó? Esse dinheiro, professora, será reajustado, né? Porque aí o caba recebe o dinheiro, não está reajustado, os custos hoje são outros, a empresa não quer mais. Não, não me interessa mais, vou ter prejuízo. Será que vai ser reajustado? O que é que o Camilo Santana fez a respeito disso ou falou? Todos os detalhes você ouve agora com ela. Nossa colunista de educação, professora mestra, Rosina, bem-vindo. Educação é o tema. Com Rosina, bem-vindo. Olá, Célio Trindade, ouvinte de todo o Maranhão. E a temática de hoje é o Pacto Nacional pela Retomada de Obras da Educação Básica. É isso aí, a Célio e todos os ouvintes. O governo federal está retomando a conclusão de mais de 3.590 obras de infraestrutura escolar. E para isto, eles vão investir 600 milhões de reais na educação do Maranhão para a finalização dessas obras. Veja que só no Maranhão são 609 obras inacabadas em 160 municípios, distribuído da seguinte forma: 152 unidades de educação infantil, entre creches e pré-escolas, e ainda 223 escolas de ensino fundamental e 234 novas quadras esportivas ou cobertas. E como isso vai acontecer? Vão ser assinados os protocolos de retomada das obras, tanto com estados quanto com municípios, e aí eles vão repassar a primeira parcela, que é em torno de 15% do valor da obra. E o bom desse novo pacto é que esses valores eles serão reajustados, que é o que não acontecia antes, né? Por isso que muitas empresas pegavam as obras e, como o valor não era reajustado e tem a demora de medição, né, e de repasse de valores, essas obras acabavam que ficando sem condições de serem finalizadas pelas empresas devido aos aumentos, né, dos materiais de construção. Então, acabava que aquelas obras ficavam paralisadas, né, e esquecidas. E outro motivo também é a mudança de governo, porque essas obras todas, elas foram pactuadas entre 2007 a 2016. Quando o presidente Temer assumiu o poder, ele não deu continuidade, e assim o Bolsonaro fez do mesmo jeito. Por isso que em Codó ainda tem muitas quadras que não foram finalizadas, ainda escolas de educação infantil que não foram finalizadas. Os motivos são esses: a descontinuidade do governo federal, né, nas obras que são pactuadas num governo anterior, e também essa dificuldade que muitas empresas encontram de finalizar devido não ser reajustados os valores, os repasses para a conclusão das obras. É uma boa notícia, é uma retomada importante, porque vai abrir espaço para novos alunos e também recurso, né, valores que vão circular e muito mais mão de obra serão empregadas com essa retomada. Isso é maravilhoso, uma notícia muito boa, principalmente para Codó, que tem obras paralisadas, com três creches, né, estão paralisadas, uma no bairro São Francisco, outra no Santo Antônio, se não me engano, e na no Santa Rita. E várias quadras espalhadas por todo o município de Codó. E onde o prefeito Zito era tido como o prefeito que não tinha dado a devida importância para a finalização dessas obras. E agora nós estamos vendo a verdade ser exposta, que não é só uma vontade do prefeito, mas tem muito mais coisa por trás disso, né? Que as pessoas desconhecem como que essas obras chegam e como que elas são prestadas contas, né? E são concluídas, né? Então, fica aqui, gente, essa notícia boa, e vamos torcer para que seja breve a finalização dessas obras. Até mais, Acélio e ouvintes de todo o Maranhão.
Educação é o tema. Com Rosina, bem-vindo. Muito obrigado, professora Rosina. Bem-vindo em mais um quadro Educação. E esse tema foi maravilhoso. Vamos torcer, assim como a senhora, eu também estou na torcida para que isso dê certo. Muitas obras no Maranhão todo, 609, poderão ser concluídas se o Lula levar à frente esse projeto. Obrigado, professora. Quem está comigo aqui no 981-907-660, 981-907-660. Bom dia, Célio. Não divulgue meu nome, mas faço tratamento no CAPS, isso é Codó, no CAPS Codó, e uso diazepam e paroxetina. Diazepam e paroxetina. Como não estava tendo as medicações, eu ia na Cibrazem ou no CAN, como no CAN, para tentar receber. Porém, estava com mais de um mês sem ter. Olha a situação dessa senhora em Codó. Então ela tomava diazepam e paroxetina. E ela diz, a sério, como não estava tendo as medicações, eu ia na Cibrazem ou no CAN, que é aqui o antigo PAN, né? Que hoje é SEC, Centro de Especialidades Clínicas. Já foi PAN, depois CAN, como ela está chamando, agora é SEC. Para tentar receber, porém, estava com mais de um mês sem ter. Hoje eu fui, tem a medicação, mas não me deram porque a receita está vencida há alguns dias. Vencida por falta de medicamento nos postos. Ou seja, quando ela tinha a receita, não tinha medicação. Agora chegou a medicação e a receita dela venceu. Ô, governo enrolado esse, sabe, Maria? Deixei lá a receita e saí. É muita humilhação, disse essa senhora que pediu para não ser identificada. Ela mandou realmente aqui a receita, que foi desclassificada. Está aqui a descrição do médico. Muito bem, ela provou o que está dizendo. Vou lhe mandar a foto da receita médica. Deixei lá, pois não me serve. Não me serve. Aí falou para mim ir trocar. Não pensa na situação do ser humano. Já se vê tomando essas medicações. A culpa da receita vencer não é minha, com toda a razão. Senhora, muito obrigado por esse momento aí que a senhora está compartilhando com os ouvintes do programa Conversa com a Célia Trindade. Isso é verdade. Não tem culpa alguma o cidadão. Um mês sem ver medicação aí para o CAPS, ela está reclamando. Quando chegou, disse, não, passou um dia, rapaz. Diazinho, aí. Não, essa receita só tem que pegar de novo. Tome fila, tome marcação. Um monte de gente na frente dela. Olha como é desumano esse tratamento do governo Cidade de Todos. Eu morro e acho que nunca mais virei, eu tenho fé em Deus, um governo tão ruim quanto este. Você está ouvindo a Conversa com a Célio Trindade. O Maranhão na Rota da Notícia. Daqui a pouco, no nosso último bloco desta segunda-feira, eu vou fazer um bloco inteiro de esporte. Vou trazer aqui um sujeito cidadão lá do Goiás que veio fazer uma peneira com alunos de três escolinhas de Codó. Levou três garotos. Esse cara trabalha em Codó, Timbiras, Pastos Bons, se não me engano, ou é Bom Jesus, Imperatriz. Grande parte dos garotos que estão lá nesse time é do interior de Goiás, partindo para outros municípios, outros clubes. Ele me mostrou um do Flamengo, com toda a felicidade, são aqui do Maranhão. Você vai ouvir ele daqui a pouco no segundo bloco, no terceiro e último bloco, perdão. Também vou falar com o Batista, futebol feminino, professor Goitano e professor Arizinho. Tá imperdível, não saia daí. Atenção, emissoras. Hora do intervalo. A conversa é com a Célio Trindade. Volta já. Entendemos a sua necessidade. Estamos há mais de 20 anos conectando a população de Codó, Timbiras e quilômetro 17 à internet. Na Caweb, você faz o seu plano de 50 a 1000 megas e diz como quer pagar. Planos que vão atender desde a sua residência ao seu negócio. Temos o melhor suporte disponível a você, cliente amigo, de segunda a sábado, de 7 às 18 horas. Entre em contato conosco agora mesmo pelo número 0800 099 0202 ou pelo nosso WhatsApp 981697800. Caweb, quem usa aplaude. Caweb, o melhor provedor da região. Caweb, a sua melhor escolha. Tem coisas que simplesmente combinam.
preto e branco, camiseta e tênis, jeans e jeans, eu e você. Nesse Dia dos Namorados, presenteie quem você mais ama com o Armazém Paraíba. Opções de roupas, calçados e acessórios para vocês arrasarem juntos. Tudo em até 10 vezes sem juros no cartão Paraíba e em 12 vezes nos demais cartões. Dia dos Namorados Armazém Paraíba. Não há combinação mais perfeita que essa. Pré-vestibular Infinity Codó. A sua preparação com excelência para os principais vestibulares do Brasil. Aulas 100% presenciais. Turma exclusiva para medicina. Turmas manhã, tarde e noite. Temos descontos para alunos da rede estadual e para a sua nota do Enem. O Infinity também prepara você para concursos públicos. Nossa turma de conhecimentos gerais está com inscrições abertas. Não espere o edital sair. Se prepare com antecedência. Infinity Pré-vestibular Codó. Educação com excelência para grandes conquistas. Avenida Maranhão, número 600. Contato pelo 999-8444-7241 ou pelo Instagram, arroba Infinity Vestibular. No São João da Alegria da Liquigás, você tem o melhor call center, a melhor entrega e o que não falta é promoção, senhor! É isso mesmo, negada! Promoção pediu, ganhou, continua! Peça agora o seu gás no 0800-704-1949 ou no WhatsApp 98258-3333 e receba o seu brinde na hora! Não tem sorteio! São vários modelos, tamanhos e cores pra você montar a sua coleção. Rede Liquigás FC, o melhor São João com alegria, sempre perto de você. Bloquearam a internet, amor. Oh, pelo amor de Deus, minha senhora, coloca minha internet de volta. Segunda-feira eu juro que pago. É porque eu perdi a fatura. Aí depois eu fiquei sem dinheiro. Como é que envia? Você tem internet? Não passe mais por isso. Mais uma vez a FlashNet sai na frente e agora lança o aplicativo da Flash, que com ele você vai ter acesso à segunda via de fatura, à liberação por confiança, que nada mais é do que a promessa de pagamento. Você vai poder também fazer a abertura de chamado, além de poder também visualizar o seu plano de internet. E aí, falta o que para você entrar para melhor? Só vem! Seu amor, já deu a dica. O presente perfeito para o Dia dos Namorados está no Paraíba. Smartphone Samsung A04e 64GB, até 10 de R$ 89,90 sem juros. Smartphone Samsung A04s 64GB, até 10 de R$ 94,90 sem juros. Smartphone Samsung A14 128GB, até 10 de R$ 119,90 sem juros. E muitos outros presentes na loja, no site e no aplicativo. Há 22 anos, a FC Motos vem realizando sonhos, oferecendo sempre as melhores condições e facilidades, buscando sempre o melhor para o seu cliente. Somos referência em qualidade na prestação de serviços. Vá agora mesmo a uma das nossas unidades. Aqui você encontra os melhores preços em peças e técnicos qualificados pela fábrica. Não perca tempo, venha para melhor. Quem compara, compra Yamaha. Yamaha é na FC Motos. Codó, Barra do Corda, São Luís e Floriano, Piauí. São João da Construção, na Gabriela. Arrasta o pé pra cá. Revestimento Bali Bege, Arielle 37x59, por apenas R$29,60. Piso Cerâmico Florence, HD, Arielle 54x54, R$29,60. Revestimento Dover, Arielle 36x58, somente R$27,90. Porcelanato Reale Polido, 94x94, Cerebras, por apenas R$99,90. Aproveite o São João da Construção, Gabriela, e venha conferir essas e muitas outras ofertas. Quando foi que você chegou à conclusão de que investimento não funciona? Quando foi que você deixou de investir nos seus sonhos e nos seus projetos com medo de falhar? Qual foi o ponto de partida para pensar que o sonho da casa própria ou da viagem tão desejada eram muito distantes? Ou que você preferiu apostar em outras formas de investimento consideradas seguras, mas com altas taxas de juros e muita burocracia? A gente não sabe, mas a gente garante que o consórcio Canopus é sim um investimento seguro e rentável, com parcelas que cabem perfeitamente no seu orçamento mensal. Comece já a investir no seu futuro com agilidade, flexibilidade e muita segurança. Afinal, ele não demora. Consórcio Canopus. Quando a gente planeja, a gente realiza.
pra comprar barato, é pra levar tudo. Promoção fechamento, Lojas Tropical. Fogão 4 bocas, milha moderato, R$649 à vista ou 59 mensais. Smart TV Sep Roku 32 polegadas LED HD, R$1.299,90 à vista ou R$169,90 mensais. Refrigerador Consul CRD 37, R$2.799 à vista ou parcelas de R$299 mensais. Smart TV Samsung 32 polegadas LED HD, R$1.399,90 à vista ou parcelas de R$179,90 mensais. Refrigerador Consul CRA 30, R$2.549 à vista ou parcelas de R$259 mensais. Promoção, fecha meta, Lojas Tropical. Lojas Tropical, mania de preços baixos. Olá, mulheres. Como ginecologista, eu sei da importância de cuidarmos da nossa saúde para prevenir possíveis doenças. E para incentivar ainda mais esse cuidado, no mês da mulher, estamos oferecendo um combo promocional imperdível. Aproveite essa oportunidade. Agende a sua consulta e garanta o seu pacote completo. Vamos juntas para uma vida mais saudável e plena. Na Sonha Variedades, o mês de março está repleto de novidades e preço baixo de verdade. Aqui tem de tudo. Brinquedos de várias marcas, modelos, cores e estilos. Artigos para presentes ou uma seção completa de utensílios domésticos. Na loja Sonho do Bebê, roupas e calçados em geral. O seu filho vai arrasar. Na seção de papelaria, material escolar e de escritório. Com preço imbatível. Dividimos suas compras em até 6 vezes sem juros nos cartões. Tá esperando o quê? Venha pra Sonha Variedades e economize pra valer. E não esqueça de acessar o nosso Instagram, @sonia.variedadesoficial. E fique por dentro de nossas novidades. Sônia Variedades, um verdadeiro mini shopping. Sempre com você. Rua Afonso Pena, Centro. A Rádio Imagem chegou nas regiões locais, oferecendo serviços exclusivos, usando tecnologia de ponta e oferecendo aos seus pacientes uma saúde de qualidade. O Centro Médico Rádio Imagem é o mais moderno em diagnóstico por imagem. Excelência em tudo o que fazemos, em um ambiente amplo e confortável. Profissionais especializados, os diagnósticos são precisos e com alta tecnologia. O Centro Médico Rádio Imagem oferece mais de 30 especialidades médicas. Atendemos mais de 10 planos de saúde e somos pioneiros em todo o estado em oferecer o exame de angiotomografia com bomba injetora de contraste. O setor de radiologia funciona 24 horas por dia, de domingo a domingo. Agora oferecemos também um espaço com lanchonete, onde os nossos clientes podem ficar à vontade e tomar um delicioso café. Rádio Imagem, mais que uma clínica. No Centro Médico. Todo mundo quer uma chance de faturar uma graninha extra. Comprar sua casa própria, trocar de carro ou fazer aquela viagem inesquecível. Só na Brasil Esportes você concorre a prêmios de até 300 mil reais. É isso mesmo, 300 mil reais pra você mudar de vida. Brasileirão, campeonatos europeus, UFC e muito mais te espera. Acredite no seu palpite e aposte com responsabilidade. Brasil Esportes, esporte é tudo. Já estamos de volta. Já estamos de volta. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Chegamos com o nosso terceiro e último bloco nessa segunda-feira. É hora do esporte. Atenção, Luciano, já viu passando por aí pela ponta direita. Jorge Souza, que já tocou para a banda Wilson, que já ligou com o Antônio Carlos. Alô, Keke, já pegou a bola partindo pela ponta esquerda. Agora tocou para Milton Tavares, Toninho Silva chegando. Gilberto Lemos preparou, vai tocar para o Adonis. Está na hora? Está na hora? É gol! Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Notícias do esporte. Terceiro bloco maluco, rapaz. Não tomei o remédio todo hoje e começou desse jeito. Mas vamos de esporte, rapaziada. Falar agora com o Batista. Batista tem 30 anos de futebol feminino no Codó. Quando ele me vê, ele disse, eu tô todo de trabalho com o rádio ligado. Direto. No programa Conversa com a Célio Trindade. Começa no Alberto Barro, vou embora. Tá bom, Batista. Bora falar do quê? Claro, o Batista tem 30 anos de experiência com futebol feminino. Como é que tá esse futebol? O que é que tá rolando? Tem nada de apoio? Fala, Batista. Muito tempo a gente não tem apoio de ninguém para incentivar e fazer o time, o futebol feminino crescer. Porque nós não temos ajuda de ninguém, se não for nós, professores, donos de time, simpatizantes,
fazer nossas próprias competições, não tem apoio de ninguém. Inclusive, tem duas meninas que saíram aqui de Codó, tem participação ou passaram por alguns jogos na minha equipe que está lá no Botafogo, a Drica e a Lisvânia. Aí a gente tem muito talento aqui no Codó por ser e para ser descoberto. Me fala sobre esse Botafogo, é o Botafogo do Rio, Botafogo de que cidade? Botafogo do Rio de Janeiro. Duas garotas de Codó. Duas garotas de Codó fazendo sucesso lá. Um já ano... quanto tempo? Eu creio que já fazer o... vai pro terceiro ano, eu creio. Pra fazer qualquer movimentação no esporte com essas meninas, pra ser mais visto, mais observada, a gente não tem apoio de ninguém. Agora mesmo nós já recebemos um convite de Barra do Corda pra participar de um campeonato, num torneio lá, 2 dias. Que a gente participa vários anos. Participa de vários anos, a gente participa, foi, aí vai, nós fomos convidados, estamos com dificuldade em participar, porque... E aí essa dificuldade seria uma inscrição de R$500, transporte, alimentos, é isso? É, a inscrição de R$500, eles dão alojamento e o café da manhã, mas nós, os donos de time tem que arcar com a janta, o almoço e o transporte. Patrícia, você tem esperança de ver o futebol feminino em evidência no município de Codó algum dia? Depois desses 30 anos, 3 décadas? Eu tenho sim. Tão tanto que eu tenho uma escolinha lá no Residencial Santa Rita que tem menina de 13, de 12, de 10, de 9, de 16, 17. Então, se eu não tenho ajuda de ninguém, mas eu continuo com a minha esperança, botando fé que um dia vai melhorar. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Notícias do esporte. Programa A Conversa é com a Célio Trindade. Notícias do esporte. Parabéns, Batista, por tua luta, tua dedicação nesses 30 anos. Pena que realmente os governantes de Codó não dão apoio a nada. É uma coisinha ré aqui, outra acolá, sabe? São coisas esporádicas, eles não têm isso como planejamento, como política pública, apoiar o esporte, sobretudo o feminino. Se o masculino é na peia, na taca, não é só desse governo ruim que está aí, não. É tudinho mesmo que já passou aí, não vi nada. Campeonato codoense é um faz um ano, 8 não, é assim que é o esporte em Codó. E quem quiser zangar, que zangue. É assim que é. E pronto. Teve nenhum que prestou aí. Vamos ouvir o Arizinho agora. Direto lá do eu fui lá, direto do tiro de guerra. Fala, professor Arizinho. Tá querendo ir dia 17 de julho pra Imperatriz. Empresário Francisco Carlos de Oliveira garantiu a inscrição. Tá faltando o ônibus ainda. Tá na luta ainda por esse ônibus pra ir pra lá. Vai dar certo, viu, professor? Fala. É como se diz, é oração sem cessar. Então nós estamos aqui trabalhando sem cessar. Né? Essa molecada tem um sonho de ser realizado, que é participar dessa Copa Maranhão, que é nível estadual e nacional, né? Porque nós estamos lá no grupo que é Mirante, né? Você participou, né? Que você cansou de dar aqui a cobertura aqui quando nós participamos. Essa é a nona vez que nós participamos da Copa Mirante. Então, muitos falaram em blog, aí na rede social, que isso aqui não cede a vaga. Cede a vaga sim para a Copinha. Cede sim. Pelo menos a gente procurando um time. O nosso trabalho não é federado, mas é registrado. Nós pagamos a Receita Federal, o CNPJ, e nós temos a possibilidade de, sim, representando o Codó para a Copinha, tranquilo, não resta dúvida. E nós, eu creio que vai dar certo, né? Ficou aí o nosso vereador Calixa, né? O vereador Araújo Neto e o que é do SAI, o Evimar, para poder conseguir esse ônibus à frente da Amanda Gentil, né? Inclusive nós apanhamos a Amanda Gentil aqui, né? Indicado pelo nosso vereador Calixto, que nos levou até lá, ela, e nós trabalhamos aqui. Confiante nessa união de força. E eu creio que a união ela faz a força, que você falou. Tem que fazer, não olhar o que passou, passou, política é isso, né? O que foi dito já passou e acabou. Agora é inovar o que tem que ser feito, né? Que é o transporte. Obrigado, professor Arizinho, vai dar certo sim. Tô com o senhor aqui, acompanhando o caso direitinho, beleza? Olha, se eu falar agora de uma peneira que houve, o Desportivo Real Goiás esteve na semana passada aqui em Codó, e eu conversei com o professor Ângelo, que é do Atlético Codóense, três escolinhas que trabalham com garotos ali na idade a partir dos 7 anos estiveram lá,
E aí teve o Real Codó, a turma do Sport Vitória, Atlético Codoense, 3 garotos foram selecionados aqui. Que maravilha! Olha só, eu conversei com o rapaz que estava representando, o professor Thales, que veio pelo Desportivo Real Goiás e também representando uma empresa de Belo Horizonte selecionar. E ele levou 3 garotos. O que, que o senhor avalia num momento como esse, professor? Avalio o principal, a parte técnica, né, do atleta. Parte técnica, aí depois você vai para a parte de perfil físico, né? Aí você tem que fazer uma relação, posição com perfil físico e parte técnica, para ver qual probabilidade e projeção que um atleta desse possa ter lá no nosso clube, consequentemente sendo encaminhado para os grandes centros do país, que é o trabalho, que é de formação. Uma coisa que interessa aos pais que nos ouvem nesse momento, professor, é, uma vez o garoto escolhido, pronto, a partir desse momento, qual é o procedimento? O que, que a família tem que fazer? Como é que vocês acolhem esse garoto? Bom, é a parte mais difícil. Por quê? Geralmente a gente vai para muitos lugares, pessoas simples, né? E o atleta, ele precisa se mudar, ele precisa de levar uma outra rotina. A maioria, os pais mudam, né? Eu tô com 12 famílias morando lá em Abadia de Goiás, região metropolitana de Goiânia, né? E cada, um exemplo, cada família acolhe 2, 3 atletas, vamos dar um exemplo, aqui região de Timbiras, né? A gente tem vários atletas de região de Timbiras e Bom Jardim. Então, aí como uma família já tem confiança e já conhece o nosso trabalho, né? Os filhos sendo selecionados, eles fazem o esforço de mudar, né? Geralmente vai a mãe ou vai o pai fica trabalhando para ajudar a custear os gastos do filho. E aí vai outros meninos da região que também é selecionado, né? Porque fica mais simples e eles fazem, os pais ajudam nas despesas mensais dos filhos, é onde eles ficam lá, trabalham com a gente, né? E tem a rotina, né, da categoria de base, que é bem puxada, treino todos os dias. É uma pergunta complicada, porque depende muito do nível técnico do atleta. Igual, selecionei um atleta aqui hoje, né? Vou dar a oportunidade para ele ir aprovado. Ele tem 14 anos. O que, que eu expliquei para a mãe dele, né, e para o professor? Um atleta que tem 14 anos hoje, ele não precisa estar num clube grande, mas num clube médio, ele já está lá 2, 3 anos, às vezes 4 anos, em um trabalho de alto rendimento diário, né, disputando competições que realmente exigem um grande nível técnico, físico, né, tático. E um atleta que sai de um projeto com 14 anos para entrar na base, é uma situação que está cada vez mais difícil. Por quê? Porque ele treina sem muita competitividade, as competições que ele disputa é de nível mais baixo. Então, o que eu expliquei, ele vai ter esse semestre com a gente, né, para ver qual resposta ele vai dar em campo, né? E depois dessa resposta que ele estiver dando em campo, ele pode ser encaminhado a qualquer momento, né, ou observado pelos próprios observadores que vai no nosso clube fazendo visita semanalmente, praticamente. Né? Palavras do professor Thales, que veio aí fazer essa peneira, levou 3 garotos. 2 deles são o Keverson Lohan. O Keverson tem 14 anos, se não me engano, é do Atlético Codoense. E o outro garoto do Atlético é o Luiz Otávio, tem 12 anos. Luiz Otávio de 12 e o Keverson Lohan também tem 14, ambos do Atlético Codoense. Infelizmente eu não tenho aqui o nome do terceiro garoto que foi levado da escola, foi do Sport Vitória. O outro garoto foi do Sport Vitória que foi levado também, beleza? Deixa eu só agradecer a gentileza, sabe de quem? Do Alexandro. Alexandro é o vigilante do Parque Ambiental. Eu estava lá fazendo minha corridinha de todos os dias, à tarde, e vi esse movimento, só que eu não levo o celular, né? E aí o Alexandro me cedeu o celular dele com muita gentileza para eu fazer essa entrevista aí com o professor Thales e conversar lá com as outras pessoas. Obrigado, Alexandro. Obrigado mesmo por tua gentileza. Bom, não vou colocar o Goitano não, que o tempo acabou, mas amanhã eu trago o professor Goitano também falando de esporte aqui. Ele está lutando aí com o time numa competição estadual e vale a pena a gente destacá-lo aqui também. Professor Goitano, grande abraço, a gente se vê amanhã, certo? Nosso tempo acabou, gente. Volta amanhã, se Deus quiser, e eu quero contar com você. Tchau. Atenção, emissoras. Atenção, emissoras. Encerra-se neste momento a rede de transmissão do programa A Conversa é com a Célio Trindade. Obrigado e até o nosso próximo encontro.